Olá, amigas e amigos. Vou mostrar o que eu tenho agora aqui na minha horta do meu quintal. As suas pimentas. E meu marido vai arrancar tudo, porque não tem muitas. Ele vai principiar a arrancar tudo, cá para cavar o quintal, para principiar depois a plantar em setembro. Eu tenho aqui neste vídeo mais meu marido filmando alguma coisa de outra horta. Os melões de Santa Maria, batata doce, amendoins. Mas é lá que levou o iPad e é lá que filmou. Porque tem estado muito calor. E então é lá que filmou. Aqui as pimentas, ó. Portanto, estou fazendo aqui o princípio do vídeo e vou juntar os clipes todos que ele filmou na outra horta para ver. Isto agora é verão, não temos muita coisa, está muito calor. Ok. Está aqui de goiabas, todas amarelas. Aqui acima da caverna. Eu não tive muita sorte este ano com isso, que os meus amigos passam aqui, mas ninguém sabe onde é. Para fazer a receita de hoje, eu venho apanhar aqui umas piripiris. Vou apanhar umas três. Ok. Vou fazer calda de pimenta com as primeiras pimentas. Este ano não tem muitas. Tenho aqui as piripiri para caldear. Este ano vão ser poucas. Mas eu tenho na freezer do ano passado. Tenho bastante frisado. Meu marido já teve apanhado. Aqui o vaso que foi de plantia. Está crescendo pigmento. The Azorian Restaurant and Bar is ready to have fun in the sun. Come and have an amazing meal on our new outdoor patio. Try our incredible selection of refreshing white wines or try one of our famous cocktails. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management. Principiando na nossa lavoura. Estou aqui muitos piripiris, cá para caldear. Este ano não vai ter muita pimenta. Aqui que é tudo bom. Bom de neitas. Mesmo porque sem ser tudo bom, não é tão bom. Tudo bom, é essa que está aqui nesse canto e aquela que está ali. É aquela. E essa que está aqui. Agora estão aqui a batata. Os meus melões. Aqui medida 10.
Só aqui estão três. Aqui está mais um. Aqui, mesmo retirou-lhe, aqui mais um. Ali está mais um, mais dois ali. As barbosas estão às vezes três ou quatro. Estão a poucos, mas se vê muito bem. A rama está cheia de lagarta. Esses peixes que a gente compra a sul para dar-lhe para os shoppings, não é? Não é para matar bicho. Vou dar um pouco de spray agora. Para ver se mata vinagre com água. Para ver se mata essa lagarta. Ai. E eu já apanhei. Tenho agora as pimentas aqui. E a batata ainda lá. E a batata firme. Tenho aqui as minhas abóboras. A balsa. Estão duas ou três aí. Eu penso que vai arrancar isso tudo. Aqui os meus amendoins. Ainda estão ali cucumbas, capim-pães, ceneiras, estão prontas a apanhar. Foi um bocadinho todo que essa minha, mas fiz um botão de água e elas estão ali prontas para apanhar. Um dia desses eu estive aqui frente a um, ele viu um bolo daqueles amarelos cheio de cucumbas. Disse, já dei cucumbas aqui. Uma coisa muito séria. Só nas picadas. E nem estão de crash. E cá está a mãozinha aqui. A mãozinha está aqui por um pouco. Né? Estão aqui para dar, como eu chamo assim. Fiz a revirar. Estão aqui assim. Mano, eles estão bem bonitos. Hoje é dia de comer pimentas. Mas não tenho muitas, mas essas são bem grandes, vermelho mais maiores, mesmo assim inteiras, num saco de pôr na frisa. Quando é para fazer bife já regional, eu gosto de usar as tiras, elas ficam sempre frescas. Aqui tenho umas estas, eu vou picar, fazer pimenta da terra. Como sabem, eu tenho aqui, no meu canal, como eu faço a minha pimenta da terra e a pimenta moída. Vou apanhar mais algumas pimentas para moer, para fazer pimenta da terra.
Goiaveira. Está cheio de goiabas maduras. Olha, estão caindo no chão. Goiaveira grande. Está a montar 1,68 m. Estão quente. Essa goiaveira vermelha. As melões de Santa Maria. Essas estão maduras. Espero que gostem deste vídeo. Não se esqueçam de partilhar com amigos e amigas. E de ativar o sininho para receberem todas as minhas notificações. Ok, muitos beijinhos e muito obrigada. Your Portuguese favorites are just a few minutes away. The Azorian restaurant and bar serves an authentic taste of Portugal right in your backyard. Come in and experience one of our old world favorites or expand your horizons with something new. Whatever your taste, the Azorian restaurant and bar has something for the whole family. The Azorian restaurant and bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.